Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sertão Três Riachos. Estou aqui hoje e aí? Meu amigo tá aí, o repórter Matuto já comeu muita melancia, ó. Rapaz, estamos de bucho cheio, viu? Estamos de bucho cheio, estamos felizes. E satisfeito. Hoje também foi um dia especial aqui com o seu Antônio Pereira, com o José Girley, seu filho, e os amigos que aqui estão presentes. Ah, é. E foi uma das palestras boas. Agora tem uma coisa. Não dá vontade de tu cabeça sair debaixo dessa quixabeira não, viu? Não. Que é muito gostoso. Você tá nessa cadeirinha aqui. Quixabeirona com mais de 300 anos, quer dizer? É tão gostoso estar nessa cadeirinha que eu trabalhei até por outro dia. Eu digo, não, eu vou curtir aqui. Olha que chabeira aqui, centenária, assim, né? Bom. Deve levar aí nosso amigo, né? Um amigo aí chegou. É, filho, né? Aqui eu quero lhe apresentar aqui é meu irmão Carlinhos. Aí, pra falar aqui. E aí, bom? Tudo bom. Bom demais. Meu amigo, opa, tudo bom? Seu Antônio? É. Antônio Carlos. Antônio Carlos mesmo. É. Rapaz, nós fizemos uma festa hoje aqui de melancia. Não dá nada, hein? Tem melancia, né? Tá bom aqui. Valeu. Bom demais, bom demais. E ainda sobrou, foi muita. Muita melancia. Não mais, mas aqui nós estamos dando. Aqui nós estamos dando tempo aqui, sim, né? Eu sou o Gilei Silva do canal Beleza do Sertão SL. E aqui nós vamos pedir a vocês aí que se inscrevam no canal de Siné. É canal Sertão Três Riachos, né, meu amigo Siné? É verdade. É um canal muito bom, vai lá, dá essa ajuda a ele aí. Viu? Dá seu joinha, curta, compartilha, comenta. É. É tudo certo. A mãe dele é do meu avô. É. Muito bem. E tudo é prima, é sobrinha aqui, ó. Da família Sitionau, toda é uma família só. Que coisa boa, senhor Antônio. Sitionau no Palpé, o Baixinho, lá, toda essa família Pereira, tudo é. Família Pereira e Gondim. É tudo aqui nessa. Ficou aqui nessa região, né? Família grande. Estou com vontade, Siné, de partir essa melancia. Será que nós ainda aguenta comer ela ainda? Rapaz, eu penso que não. Eu não aguento mais não. Então a gente vai dar um tempinho, senão vai dar uma pausinha aí. Não, mas aí não tem como comer mais melancia hoje. Não. Pois é, vem dos mais velhos. A história dos Pereira. Eu fui para o Crato, fui fazer levar um eixo de motor para retificar lá. Cheguei na oficina, aí foi quando eu dei o meu nome. Antônio. Essa bananeira ali do Antônio Cipriano Pereira. Deixa eu ver, você é Pereira? Fica à vontade. Mas eu. Pereira, diga, rapaz, o Pereira dos outros sítios novos. Pereira lá, rapaz. Eu sou Pereira Serra Talhada. Fica por nós. Meus anos passados, nós temos um parentesco com os Pereira Serra Talhada. Ele disse, rapaz, você vai ser meu parente, democrata. Um cabo dando uma oficina do tamanho do mundo lá, que foi edificar esses erros lá. Foi. Eu digo mesmo assim, eu acabo aí conversando, vai te encontrando. Nossa, meu irmão aqui já tá. Ih, já tá. Já começou. Sim, começou agora. Ah, então você deixou, foi pra ele. Aí, pronto, já ficou pra ele o um pedaço lá. Eita, é isso menino. Aí, gente. Muito bom. Pois é, vou mostrar ali aquela bananeirinha ali. Fica à vontade, senhor. Fica à vontade. Vou aqui mais. Qualquer coisa pode perguntar aqui. De bananeira aqui. Eita, vamos mostrar aqui. Leve ele aqui do nosso amigo Siné, do canal Sertão Três Riachos. Então pessoal, vamos deixando aquele joinha. Deixa um joinha aí, assistindo esse vídeo para ajudar o canal. Então, vamos mostrar essas bananeiras ali, esses pés de bananeira. Ah, o tamanho do cacho de bananeira ali. Vou mostrar o cacho aqui de banana. Olha aqui a macaxeira, senhor. Macaxeira. O negócio aí tá bom. Você daí é das miudinhas, né? Ah. Ou é porque tá nova ainda? Rapaz, reconhece, pode ter outro nome, né? Mas a gente chama a banana nanica, que a gente chama. E é? É? Ah, por isso que tá aí, pequenininha. Ó. Ela bota o pé pequeno, né? Ela tem um bom cacho já de banana.
É. Já. É aqui outro também. A gente tem um conhecimento aqui na região da gente, uma banana é naniquinha. Ah, banana naniquinha. Por causa que ela é um pé de bananeira que é muito pequeno, mas do tamanho que ela tá, a gente pensa que é um pé de banana é novo, né? É, agora eu vi um ali que é grande, viu? Eu tô mandando um dessa. Aqui onde está? Esse daí é grande, né? Banana Pacovan. Qual é o nome? É, Pacovan. Tem uma banana Pacovan aqui, que é banana de cozinhar. Ah, essa daí é boa, cozinhada. Banana pão. Agradecer a cada um que acessa o canal Sertão Três Riachos. Pedir desculpa o pessoal aí que eu tô meio rouco um pouco. Meio rouco, eu tava pintando uma casa ontem e levei muito aquele cheiro da tinta e deixou eu meio rouco, viu? Tô meio rouco. Aí você vai falar. Pessoal, agora é alto, né? É, aquele é alto, aquele cacho lá. Dá pra focar bem mais, mas é um... Dá pra ver daqui. Tá muito grande. Pois é. Esse pé aqui é... Esse pé aqui, né? Bananinha. Sua carreira aqui. Sim, por isso que é miudinho, né? É. Coisa pequena. Só o bloco tá saindo o cacho. Pois é, vamos voltar para ali. Escutar as palestras, né? É, agora eu falo cada coisa, que tem hora que eu vou dizer uma coisa tu. É. Tem hora que o cara fala cada coisa, hein? Não, é normal. De boa, rapaz. É, vamos voltar ali para nós ouvir as palestras dos meninos, né? É, o repórter matuto tá ali. Tô em Rufino, tá debaixo do pé de... É, como é o nome? Quixabeira? É, Quixabeira. Uma Quixabeira centenária. Tem o quê? Quantos anos? Tem um... Rapaz, tem uma idade bem avançada ela. Tem de 100 anos atrás dela. Eita, o cachorrinho tá dormindo ali. E esse barreiro ali? Vem dali do outro lado da água? Lá na água. Tem que ir lá aí pra... Cheio de espinho. Pra lugar de beber. Espinho até umas horas, né? Tem um espinho agora, ó. É. Olha. O cabo tá no sol quando vem pra cá. Senta ali, tá? E o menino tá botando pegada ali na melancia. É. Já vai o segundo pedaço já. Da segunda fatia de melancia já. Bom demais, bem docinha. É bem docinho, viu? Essa daí é doce mesmo. Ah. Cheio de espinho. Ah. Espinzinho aqui. É o espinho de carrapicho. Isso aí sim, né? Na roça que tem muito espinho de carrapicho, menina. A calça fica bacana, viu? Fica bonita. Fica bem bordadinho de espinho de carrapicho. É mesmo? Banana ali na carrocinha. Realmente é como do cachaia. É grande o cachaia. É uma hora do programa. É grande, ó. Cachaia bem grande. Ei, já vi mais coisa aparecer tu lá no final do vídeo? Pode? Não. Olha lá. Chega a dona aí de cima. Então pessoal, isso daqui foi o vídeo. Gravando aqui. Mostrando pra vocês. Oxe, os passarinhos não tá aqui. É. Tem rolinho aqui, ó. O repórter matuto tá. Então pessoal, esse aqui foi o vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.
viajante. Em muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande e o lugar aonde eu fui criado. Meu coração com saudade e alegria do velho tempo que já se passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade, de alegria só Deus sabe como estou. Eu sou um homem muito abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Iê, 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 boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Iê, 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 boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Fora eu já fui viajante, em muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande e o lugar aonde eu fui criado. Meu coração com saudade e alegria do velho tempo que já se passou.